pepino. Seu molar inferior cortava a maçã do amor. Seu nome era Brigitte e ela tinha gengivite. E por um problema genético a sua língua tinha ataque epilético. Ele me deu um beijo, eu fiquei passando mal. Deu dor de cabeça, deu dor de cotovelo. Ao invés de ambulância, eu fui de camelo. Venho de um lugar bem bonito, onde as pessoas são bem bonitas. Tinha 12 anos. Vanessa, não se esqueça. Eu dei um beijo no sovaco do cabelo. Eu dei um beijo na axila do cachorro. Eu dei um beijo na axila do cachorro. Era isso, obrigado. Fazia umas jams lá no Aeroanta, que era o lugar que a gente mais tocou na vida. E aí tinha um cara que sabia tudo de reggae. E o André foi tocar numa jam com esse cara, que eu não vou falar o nome. Clé! O problema do André. Clé, é o nome dele. Tá, você que não falou. Pode falar o nome dele, é Clé o nome dele. Tá, foi você que falou. E aí o André fez essa música pra esse cara, porque quando o André chegou, o cara falou assim: pô, mas o André é branco, mano. Rolou um clima assim, tipo, não, branco não vai entender de reggae, né? Tipo, ficou pesado. Aí o André ficou puto e fez essa música. De uma forma rápida. Forma rápida, e tem que tomar cuidado hoje em dia, porque
Não, mas eu só falei o que foi falado. Não me posicionei. No jornal, né? Nem te posicionei. Citei fatos. Ah, eu vou fazer uma versão dessa música, Tiquinho, em salsa, tá? O show tava tão bom, eu tô fudendo o bis, né? Vocês colocam lá no Google
Banda Karnak Tribo Zum Zum. É muito importante escrever Zum Zum, Zum Zum. Que era uma tribo que não matava os animais para fazer comba. Então o chefe da tribo chegava, eu conheci, a gente foi para lá, né? Então ele dividia, então aqui é o Zum e aqui é o Tá da tribo, ó. Zum. Oi, galera. Zum. Zum. Retransformar africano. Um. Dois. Estão fãs mesmo. É um disco que ninguém conhece. Ninguém conhece isso. E eu fui do show internacional no Zimbábue com esse disco. Olha só. Eu sou um cara que tem que ser estudado. Pobremente mesmo. Como é que eu consegui? Mas eu fui. E lá, eu vi um país todo cagado. Mafu. Todo cagado mesmo. Zimbábue, assim. Lá. É governado até bem pouco tempo por um cara chamado Mugabe, que era era assim, ninguém comia, todo mundo passava fome mesmo, tinha um embargo econômico da Inglaterra, era um lugar muito caótico mesmo, muito caótico. E eu fui num festival de world music lá e eu aprendi essa palavra, Mafaro, que quer dizer alegria. Por que que eu falei que o disco chama Mafaro? Porque à noite tinha as festas dos africanos lá, baixo, bateria e guitarra. Você não sabe onde é que está uma, todo mundo dançava, era uma alegria suprema aquilo. E eu fiz esse disco, chama Mafaro. Busquem lá no Spotify, é um disco que eu gosto muito e que
tomara que um dia ele seja mais ouvido pela humanidade. E quando eu estava indo para a África, eu muito grande, sempre me ferrava no avião, eu acordei de madrugada assim, estava chegando e vi um rio lá embaixo, e o rio parecia veia, sabe, de braço assim. E daí eu fiz essa música que chama Duvião, Duvião, que em francês quer dizer do avião. Vou cantar para vocês. Eu acho essa música muito bonita. Eu também. Quem fala quem também? Eu também. Ah, obrigado. A mulher do William, não é isso? Opa! 67. 67, mas foi os dois ou dividido? 67 cada um. Ideinha! Qual é o seu nome? Malu. Malu. Eu vou. Ah, porque eu tenho que ir. Próxima temporada vem 10 cadeiras VIP, né? 213, é. É Malu? Malu de Maria Luísa. Você gosta dessa música? Eu amo todas. Você quer contar ela um pouco para as pessoas antes de eu cantar? Eu posso cantar? Não, pode cantar. Eu fico preocupada com o tempo, né? Ah, já fudeu. Não. Conta, Malu. Morreu. Até amanhã. Essa música me fez chorar já. Ah, já. Ah. E vai fazer de novo. Né? Fala, Malu. Não, não é pra falar, não. Eu vou cantar. Para de mandar sua esposa. Eu tento. Eu tento. Do vião o rio é veia, do rio vião é passarinho. Do vião o rio é veia, do rio vião é passarinho. Olha só aquele prédio, do vião é drops. Olha só o elefante, do vião é ratinho. E as pessoas, do vião é formiguinho. E as pessoas, do vião é formiguinho. E o mar é mar mesmo, estrada de terra, torresmo, lagoa, uma orelha, e as faixas na estrada, diz de cera. E o mar, como é verde, é água que não acaba, mas não acaba a sede. E eu fico na janelinha lembrando dos nossos beijos na rede. Minha saudade criosa, tô voltando pra casa só pra te ver. Voar nos teus cabelos, minha preta, te ter. E de manhãzinha ir pro aeroporto fazer check-in. Chegar uma hora antes pra virar um passarinho. Voa aqui, voa acolá, tá na hora de voar. Voa lá, voa acolí, pra virar um passarinho. Eu tenho felicidade na minha vida. Tem a hora da chegada, tem a hora da partida. E eu vim pra esse mundo, paz, pai, alegria. Eu vim pra esse mundo, paz, pai, eu vim pra esse mundo, pai, espalha amor. Eu vim pra esse mundo pra ser feliz e sou. Vai voar? Vou. Voou, voei, voou. Vai voar? Já falei que vou. Voou, voei, voou. Viajo tanto de avião. Onde é o meu lugar? Descobri que a minha terra é onde a minha preta está. Do vião o rio é veia, do rio vião é passarinho. Black Pussy. Thank you.